É nós na fita! Chegamos no lugar de dormir. Foi numa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Eu fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim. E nesta noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada. Se na verdade não adianta nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua. Pode jogar o chifre no chão, sai arando do chão de cristal. Pera aí. Eu vi que é peixe aqui, tá bacana. Peixe, rapaz? Eu também posso? Celso, devia chover. É, eu vou dar. Olha o Galvãozão chamando, sei lá, Celso. Ai, meu Deus do céu! É o meu nome, Celso, que vai.